Anteriormente, no Fora da Box. Temos um problema. Então, este funcionário chama-se Mijei. Jaime. É igual. Você vai passar a ser... Fernando. Bom. Diga, Fernando. O objetivo é fazermos um grande anúncio. Na medida não, em... Não. O maior assim não se consegue concentrar. Está tudo mal sentado. Vamos experimentar. O gordo troca com a velha. Bumba! Acertei-lhe mesmo na cabeça. E o milhafre deixou cair o Alfredo. O Alfredo vinha cheio de carraças, mas eu sulfatei todo com um remédio para as baratas. Ficou fino. Só não fala. Oh, Fernando, só mais uma coisa. Não ande descalço no escritório. Isso dá mau aspecto. Compre o mel. É muito jeitoso. Obrigado e bom dia. O chefe adorou o anúncio. Adorou? Só? Parem com isso! Vá lá, pessoal, profissionalismo. Está bem, mas Fernando, então, mas se um cliente que tenha, vamos supor, raiz quadrada de 7 pontos vezes pi pontos. Obrigado, Maki. Não tentei nada. Doutor Zé Diogo, posso fazer-lhe uma pergunta? Espera lá, Fernando, que eu daqui não o escuto bem. Ora, diga. Doutor Zé Diogo, o que é isso das motas? Isto trata-se, por um lado, de inovação em liderança. Por outro, de style. Estivemos a pensar e achamos que nós os quatro, na qualidade de líderes desta equipa, devíamos transmitir uma imagem de liderança mais forte. E a imagem que as pessoas têm de um líder é o homem a cavalo. Ora, qual é o cavalo dos dias de hoje, Fernando? Eu acho que continua a ser o cavalo, doutor. Não, é a moto. Portanto, a partir de hoje, apresentar-nos-emos sempre em cima de uma imponente moto. Até porque seria estúpido trazer um cavalo para dentro do escritório, não é? Sim, já uma moto. E mais, para completar a nossa imagem de liderança, temos também tabaco de mascar. Portanto, liderança e classe. Está a trabalhar bem. Estou a tentar.
mas há um bocadinho de barulho. Ora, este funcionário exatamente o que é que faz? Então, eu sou o responsável pelo processamento e análise de dados relativos às funcionalidades... Doutores? Doutores? O doutor Jaime está à vossa espera. Ah, que pena. Depois tem de acabar de nos contar essa história. Sim, sim, eu quero saber como é que isso acaba, das funcionalidades dos dados. Bem, estão certamente recordados do que o chefe disse na reunião? Claro. Rapazes, vocês são mesmo os maiores. São soberbos. Vocês são os verdadeiros funcionários. Ao pé de vocês, aqui o Fernando é matéria excrementícia. Matéria excrementícia. Não, o chefe não disse nada disso. O chefe disse foi... Maiores, Fernando. Sócios, quem tem mel... Não quero outra coisa. Quem não tem mel é porque nunca experimentou. Com este produto, o nosso projeto é chegar a 1 milhão de clientes mais um. Quem é este mais um? Tanto faz. Por mim, até pode ser um chinês. O que me interessa é termos 1 milhão. Este é o projeto. Isso é fácil. Quando souber disto do chinês, vai vir imensos clientes. Virão. Diga? É virão que se diz. E não vai vir. Fale como deve ser, rapaz. Não, essa é outra, porque as pessoas desfrutam ainda mais do mel a seguir às férias de virão. Verão. Verão. Mau. Acabou de dizer que é virão. Portanto, é a partir daqui que temos que começar a trabalhar. Alguém tem um caderno para apontarmos ideias? Eu vou buscar na minha moto. Já! Impressionante o tempo que se poupa com isto das motos. Ora bem, a ideia é esta. Quem não tem mel e experimenta o mel não quer outra coisa. É isto que temos que comunicar. É melhor não. Foi exatamente isso que deu cabo da vida do meu primo. Um dia ele levou lá uns amigos. Bom, são 9 da noite, por isso... Podes te ir deitar que a gente fica só mais um bocadinho e depois vai-se embora. Mas isso foi o que vocês disseram na quarta-feira. Da semana passada. Nós não podemos ir para casa. Porquê? Porque não temos mel. Então ponham. Sim, mas quem é que vai estar lá em nossa casa para abrir a porta ao técnico do mel que lá for? Vocês. Não dá. E o que é que nós fazemos até o técnico chegar? Isso implica estarmos 5 minutos numa casa sem mel. Além de que já temos coisas gravadas aqui. Muda tudo de casa. Mas esta é a minha casa. Ai, a minha casa. Ai, a propriedade do menino. Não se toca a minha casa. Ai, ai, a escritura diz que sou eu o dono. Então e se eu for às vossas casas instalar o mel? Vocês voltam para lá? Sim, está bem. Mas só se o táxi que nos levar a casa tiver mel. Tudo bem. Vamos esperar que isso que aconteceu ao seu primo não seja assim tão frequente. Não sei. É que eu tenho muitos primos. Se calhar interrompíamos para almoço. Bom, meninas, estão aqui duas motos.
Por isso isto já consubstancia uma concentração motar. Porquê é que ainda não há ninguém em topless? Exatamente. Porquê? Porquê? Bom dia, Luísa. Porquê? Oito, sete, seis, cinco. Vamos então. Quatro, três, dois, um, zero. Bravo! Magnífico! Excelente! O que é que se passa? Aqui o maior acaba de contar para trás desde infinitos. Foi das tardes mais bem passadas que já vivemos aqui no escritório. Bem, há pouco recordámos o que o chefe nos disse. Pois recordamos. Este rapaz para mim é matéria excrementícia. Não. O que ele referiu sobre a rede de fibra do mel. É preciso comunicar que é a melhor da Europa e a maior de Portugal. Só se fizéssemos um documentário sobre a vida do meu primo. Outra vez? Este é outro primo, que mora em Casais da Xana. Casais da Xana é uma localidade recôndita onde ainda não chegou a eletricidade. Ora bem, nós... Mais baixo? Ora bem, nós em Casais da Xana só temos duas coisas, que é água e mel. E o meu marido nem sequer usa muito a água. Não ligo, mas pronto, temos o mel, a gente não tem a rede elétrica. Pronto, nós não justifica ter televisão. Temos só a box e imaginamos que estamos a ver os canais. Do mel! E ou a alugar os filmes. Do mel! E pronto, imaginamos. Mas temos problemas. E os problemas todas as famílias têm, porque, por exemplo, às vezes estou na sala a imaginar que estou a ver a bola. Chega a patroa e imagina que está a ver a novela. E eu gostei, bem, imagina para o quarto, que tens lá outra box. Do meu! Mas no outro dia apanhei o pai a imaginar que estava a ver a Playboy TV. Está calado! Imaginei uma vez por engano. Vá lá, imaginei duas ou sete vezes por engano. Quando estava à procura da CNN, que eu gosto muito de ver o Anderson Cooper. O problema é que por causa daquele Palermo estivemos dois dias sem poder imaginar, porque ele perdeu o comando do mel! Mas pronto, a gente diverte-se muito, porque diverte-se muito, pronto, a imaginar. Imagina se tivéssemos mesmo o serviço, porque há quem diga que ainda é melhor do que estar só a imaginar que se tem o serviço. Este serviço do... É serviço de quê? Meu! Quem é o comando? É meu! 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 É mais um caso da vida impressionante. Bem, mas de que forma é que comunicamos a qualidade do produto e a dimensão da cobertura ao país? Só se for comunicando a qualidade do produto e a dimensão da cobertura ao país. Mas como? Indo ao país... Onde está o Dr. Zé Diogo? Sim, doutores. Podem vir aqui ao laboratório um instante, por favor. Isto é mais uma prova da qualidade e dimensão da nossa rede de fibra. Puto, o medo é uma cena que a mim não me assiste.
desculpa. Se a fibra ótica não tivesse chegado aqui, ia lavrar com os cachos até Santarém. Assim eu funcionei na fibra e descobri que já posso ser mel. Descubra você também. Mas sem afucinhar numa valeta. Puto, o medo é uma cena que não assiste. Mas o mel é uma cena que eu assisto. E mais malta devia fazer o mesmo. Vilaça, este vídeo é um exemplo e uma inspiração. Que todos nós sejamos também capazes de afucinhar em valetas em busca dessa trufa da tecnologia que é a rede de fibra óptica do mel que chega cada vez mais a todo o país. Sigamos! Sigamos o exemplo deste jovem javali da cibernética. Afocinhemos como este porcalhão da fibra, este badalhoco da... Afocinhei nesta valeta e descobri que Braga também já tem fibra. Em Faro não se vê outra coisa. O Seixal está cheio dela. Aqui na Comilhã também. Para tudo, os maiores têm uma ideia para comunicar. Os maiores vão pegar nas suas potentes motos e, embora isto seja um bocadinho extravagante, vão pilotá-las fora de casa, mesmo na rua. Para quê? Para ir ver no terreno como é que são as coisas. Qual é a vantagem disto em termos de marketing? Fernando? Não faço ideia nenhuma. Eu sempre soube que você não percebia nada de marketing, Fernando. E a verdade é como o azeite. É uma forma extremamente saudável de temperar saladas. Já tinha ouvido esta expressão?